hardcore. Hardcore, né? Coração duro. Será que é isso? Core é coração? Acho que é coração duro. And there's a hardcore scene. Dentro da cena hardcore, a gente vai precisar da aba de hardcore, porque não é tão hardcore, tá na nossa postura. Hardcore, hardcore, a estrutura dura, né? Forte, né? We have hardcore sound. E o som hardcore é forte, o show hardcore é forte. Aquela energia muito intensa, a galera interagindo com a banda 100%, sobe no palco, pula, faz um mosh, é um estilo de música bem intenso, assim, o show. Quando a gente ia tocar, quando a gente começou em 91, meio que a galera não conseguia classificar nosso estilo. A gente era muito punk pros caras que escutavam guitar band e era muito guitar pros caras que ouviam punk. Então a gente não se encaixava no rock. There's no defining, you just have to make your own way in the musical world, and hopefully that translates into the real world. E hoje em dia, tipo, acho que a galera tá mais preocupada com o cabelo, com o visu. You know, the popular bands, of course, are just pop music, you know, it's just love songs and stuff like that, which is fine because we've always had that. Even when it was the 60s and there were protests everywhere, there was always pop songs that were just love, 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 you know? Oh, yeah, totally. So. O punk e o hardcore veio de um lance politizado, né? We still have that, and there's a hardcore scene, there's an underground scene of, you know, dissidents and revolutionaries and protest movements. It's there, it's rising up, it'll get worse and worse, and better and better. E quando a gente começou, não tinha essa parada de você montar uma banda e já ir tocar no Faustão. Era uma coisa muito distante, assim, a cena punk da grande mídia. Sem grandes mídias, porque não rola de tocar o tipo de som que a gente faz em grandes mídias. No, it's because they're not popular. Eu acho que a nossa banda, ela não tem uma postura panfletária, mas ela também não é um bando de idiotas, tá ligado? A gente não precisa ficar falando um monte de coisa no palco, mas a gente tem atitudes que são coerentes e a gente tem respeito. De core é não ter preconceito, é um respeitar o outro, ninguém é mais do que ninguém. Na roda ali, que é um dos símbolos, né, do show, ninguém, apesar de parecer, né, o pessoal olha e pensa que é uma violência absurda, mas ninguém se machuca um grupo. É um confraternizar com o outro de forma intensa mesmo. Mas o Hardcore tá aí, não foi um movimento que passou, foi um movimento super verdadeiro. No Brasil acho que teve uma importância muito grande. Mainstream do Brasil a gente já vive até hoje, se propôs no Hardcore.